Nossa, mandou um atrás do outro, um em cada 10 segundos, como que faz isso? Vamos ajustar? Eu tô na frente do pula-pula aqui com os dois aqui, ó. Tô filmando os dois aqui no pula-pula. É, porque acharam que eu tava com a câmera e tava com o Galileu a câmera. A hora que eu tava com você. Por isso que ela ligou, não é? Achou que eu tinha levado pra mostrar a foto pra você. É. Tudo doido. Esperando você aqui na frente aqui. Mas uhum. Tá, tudo bem. Tchau, beijo. Ei, Diogo.